Então, o título é bem grande, então não vou repetir, né? Mas basicamente eu vou dar uma geral sobre muitas das coisas que eu venho trabalhando nos últimos anos. Um outline da apresentação, falar, né, o que que me leva, né, o que que me levou, o que me leva, né, a ter interesse por essas diversas áreas do conhecimento e por que, né, que para mim, né, e para o meu grupo vale a pena apostar nestas áreas de alta tecnologia, aulas, partes avançadas, né, de ciência, que, por um lado, é bem gratificante, né, por poder estar contribuindo de forma significativa para a ciência a nível de alta tecnologia, na fronteira, do conhecimento, e, por outro lado, nas dificuldades que isso, traz. Né, por estarmos no Brasil, dificuldades de financiamento, dificuldades logísticas, dificuldades para se ter condição de ter material humano para dar suporte às suas ideias, né, para colocar em prática laboratórios, construção de equipamentos, desenvolvimento de tecnologia e esse monte de aspectos importantes no meio que eu tenho trabalhado. Mas, por outro lado, é um desafio muito grande que a cada dia me faz acordar com mais vontade ainda de continuar para tentar melhorar. Então, a base para tudo que eu venho fazendo, e meu grupo vem fazendo nos dias de hoje, pode simplificar com essa figura, né? Basicamente, estudo da matéria, seja ela qual for, e para estudar, né, a matéria, moléculas, de modo geral, de interesses dos mais diversos, né, buscamos limitar nosso campo de ação. E a limitação desse campo de ação está basicamente relacionado nesses aspectos que eu vou colocar aqui. Então, basicamente, usar diversas técnicas de espectroscopia e espectrometria para tentar entender a nível molecular, a nível de interações atômicas, né, a nível eletrônico, né, o comportamento de moléculas de interesses diversos. Para isso, são necessários conhecimentos teóricos profundos de espectroscopia, físico-química geral, companhia limitada, né, e, obviamente, experimentos bastante sofisticados na maioria deles, que demandam também uma preparação, né, bastante razoável em termos de do que você deve conhecer acerca de toda a instrumentação que cerca essa tecnologia que a gente precisa usar. A subárea é a espectroscopia eletrônica. Então, usamos processos ou iniciamos nossos processos, nossas reações por eventos a nível eletrônico. Então, excitamos, ionizamos e queremos olhar o que que acontece. Queremos entender por que aconteceu. Qual que é a dinâmica do processo? Qual que é a energética do processo? Como que a gente pode extrapolar estes fatores e estas condições que estão são características intrínsecas da matéria, né, em si, com o fato dessa matéria vir a interagir com uma outra numa reação, ou vir a interagir com diversas outras vizinhas do mesmo tipo quando se passa de uma condição de estado gasoso para uma condição de matéria condensada, né? Então, para você entender os processos mais complexos, você não pode fechar os olhos para os processos intrínsecos à sua matéria. Ela livre, né? Como que a sua molécula se comporta, qual é a estrutura eletrônica, qual que é a estrutura molecular, qual que é a geometria, simetria, etc, etc, e tentar correlacionar todos os aspectos das moléculas com as suas propriedades químicas, físicas e de reação, etc. Então, essa é a motivação geral para isso. Estudamos tanto processos eletrônicos em nível de valência, ou seja, processos relacionando os elétrons mais externos, aqueles que estão mais intimamente ligados à química e às ligações químicas, mas não somente isso, nós queremos também entender como que a matéria se comporta se nós formos buscar informação seletiva acerca dos seus processos internos. Ou seja, se nós formos interagir com esta molécula, não a nível de valência, mas sim buscar elétrons que estão localizados muito próximos,
né, aos núcleos atômicos da sua molécula. O que que acontece? A química é a mesma? A dinâmica é a mesma? Como que essa molécula se comporta? Será que nós temos capacidade de ter domínio sobre o que estamos fazendo a nível molecular? Sim ou não? Então, isso é parte do que a gente busca entender a partir desses diversos estudos. Em paralelo a isso, também nós estudando por bastante tempo propriedades de termoquímica e termodinâmica dos nossos sistemas, né? E aí precisamos utilizar técnicas adicionais, né, de calorimetria, né, etc., né, para nos dar indícios ou informações do outro lado, por exemplo, da matéria condensada, certo? E a partir daí tentar inferir informações do que é o comportamento de uma molécula e como é o comportamento dela no meio, certo? Então, para isso, meu grupo tem algumas colaborações com outros grupos, principalmente do exterior, onde a gente trabalha em parceria nessa parte de termoquímica e termodinâmica de compostos químicos. Bom, então, este é o foco principal do trabalho. E dentro deste foco, nós temos as diversas sub-áreas em termos de dos tipos de alvo de interesse para os nossos estudos. E são os dos mais diversos. Né? Inicialmente, né, quando eu iniciei os meus estudos aqui, mesmo na UFRJ, eu tinha um interesse muito grande, né, por moléculas de interesse ambiental. Né? A boa parte, né, da minha tese, né, eu comecei trabalhando com moléculas halogenadas, né, que eu tinha um interesse muito grande mesmo antes de vir para a pós-graduação. Eu já trabalhava em iniciação científica com sistemas moleculares halogenados e tinha muito interesse em saber mais sobre esse tipo de composto a nível molecular, né, a nível eletrônico. Então, o início foi esse, né, estudo de diversas moléculas de interesse ambiental, principalmente moléculas halogenadas, etc., né, em fase gasosa, e tentar entender mais sobre como que essas moléculas de fato interagem com a radiação, né, e qual que é a dinâmica desses processos, o que governa, né, esses diversos processos a nível eletrônico. Ao longo, né, do tempo, diversos outros sistemas moleculares passaram a ter um interesse muito grande, né, para mim. Comecei a ficar muito curioso, principalmente, né, em sistemas biológicos, né, moléculas que são componentes fundamentais da vida, né, e buscar entender também qual que era o comportamento dessas espécies, mas não em fase condensada, e sim, né, tentar entender a nível fundamental como que estas moléculas se comportavam livre, né, em algum tipo de sistema. Então, eu passei a buscar informações diversas sobre esses compostos, né, e com coisas bastante interessantes, como quase não encontrava publicações desses tipos de materiais em fase gasosa. E comecei a pesquisar o porquê disso. Eu falei, poxa, mas nós somos feitos disso, né? Toda a vida passa por estas moléculas e você começa a pesquisar dos últimos 50 anos, raramente você encontra algo, né, de espectroscopia, né, de físico-química relacionada a essas espécies extremamente importantes para a vida, né, e que foram os precursores da vida, né? E não havia, né, uma quantidade minimamente aceitável de informações acuradas sobre essas moléculas na literatura. Eu falei, olha, está aqui algo para se apostar, né? Só que como nada vem de graça nesse mundo, né, e nada é simples, né, costumo falar para os meus alunos, se você encontrar alguma coisa ao longo do seu curso que está parecendo fácil demais, tome cuidado, porque eu acho que você não sabe o que você está fazendo ou, né, o que você se pretende a fazer, porque muito provavelmente não vai ser tão fácil como você imagina. E para esses casos foram interessantes porque realmente o grande problema estava em como manipular essas amostras, de como manipular essas espécies, como torná-las da forma, no grau de agregação que eu precisava que elas tivessem para que eu pudesse estudá-las livre, ou seja, em fase de vapor ou fase de gás, como prefiro. Então, passou a ser, né, algo bastante complicado entender esse procedimento, né? E depois de um bom tempo trabalhando
em laboratório, né, para desenvolver metodologia para sublimação controlada desse tipo de materiais, né, finalmente foi possível desenvolver uma metodologia muito adequada para fazer isso, e depois, né, se sucedeu uma batelada, né, de experimentos, dados, né, com colaborações com o pessoal de São Paulo, né, na sequência, né, o dispositivo foi duplicado, levou-se para o Laboratório Nacional de Lucímetro, e até hoje, né, abriu-se uma área espetacular de pesquisa, né, em fase gasosa. Né, eu vou para os eventos lá fora, o pessoal até hoje, né, vem perguntar: pô, mas como é que vocês fazem isso? Porque a gente tentou fazer por 2 anos e desistimos, né, a amostra simplesmente degrada, e isso e aquilo, como é que vocês fazem? Eu falei: olha, querem colaborar, só escrever, estaremos abertos, né, para trabalhar em parceria. Caso contrário, leia os artigos e, né, boa sorte no laboratório. Só posso dizer que simples não é, impossível também não, e a prova está na literatura ao longo dos últimos 10 anos. Né, foram inúmeros artigos publicados nesta área, o que deixa a gente realmente muito feliz de estar, digamos, na vanguarda para esta área de estudo espectroscópico de moléculas biológicas. Em paralelo a isso, diversas moléculas de interesse industrial, né, componentes de cosméticos, etc., protetores solares, né, e companhia limitada, moléculas muito interessantes, que têm uma física e uma química muito interessante por trás, também, né, passaram a ser do meu interesse direto, e eu venho trabalhando com esses diversos sistemas, né, desde então. O foco, então, é usar a radiação eletromagnética para interagir com essas diversas moléculas e entender, né, como se dá esse processo de interação da radiação, né, principalmente nas regiões do ultravioleta de vácuo e raio-x, né, essas duas regiões propriamente ditas são o nosso maior interesse, porque compõem a parcela da radiação que é de fato ionizante, né, onde a gente pode acessar elétrons tanto da valência até elétrons das camadas mais profundas de qualquer átomo que você tem interesse, e a partir daí nós temos as ferramentas necessárias para entender como se dão esses processos, como que a gente é capaz de formar espécies partindo de um alvo, como que a gente pode preparar certos estados excitados, estados iônicos, como que a gente pode levar a fragmentação controlada dessas espécies, como que a gente pode entender então todos esses diversos processos que são passíveis de acontecer nesta região de interação. Então, esse é o nosso foco principal. Para fazer isso, obviamente, como, de novo, não tem nada de graça nesse mundo, nós temos que utilizar diversas ferramentas teóricas e experimentais. Então, é impossível se fazer estudo espectroscópico de qualquer que seja a amostra que você tem interesse, limitada a uma técnica apenas. Você vai ser muito limitado na sua capacidade de enxergar o que a matéria quer te mostrar, certo? As informações estão lá, estão escondidas. Cabe a você ter, né, meios de acessar aquelas informações que eventualmente estarão muito bem escondidas, né, na sua amostra de estudo. Então, diversas técnicas experimentais modernas foram aprendidas, tanto aqui, né, aqui na UFRJ eu trabalhei basicamente com espectrometria de massa por tempo de voo, e técnicas de coincidência básica elétron-íon, que eu vou explicar já já o que é. Após a minha saída, após o doutorado, né, fui para os Estados Unidos, para um grupo pioneiro nessas técnicas de alta resolução, né, em espectroscopia, né, e ajudei a desenvolver, né, um sistema de coincidência elétron-íon, mas de alta resolução. Esse T vem de threshold. Isso aí basicamente significa uma diferença básica entre a técnica convencional, que você faz uma coincidência entre um elétron que é ejetado de uma espécie molecular, e o íon ou os íons que são formados em função deste evento de ionização, né, onde você coleta os elétrons, coleta os íons, correlaciona os sinais desses dois, e a partir daí você consegue obter, determinar um espectro que é similar a um espectro de massa com as suas peculiaridades,
né? E a partir daí nós podemos utilizar esse tipo de informação para entender os processos de ionização e dissociação molecular. Nestas técnicas mais modernas relativas à alta resolução, o threshold significa que ao invés de coletar qualquer elétron que seja formado, eu coleto apenas elétrons com energia nominal virtualmente zero. Isso significa que uma parte do meu problema de entender para onde vai essa energia que eu estou adicionando ao sistema por meio da radiação já fica resolvida. Daqui a pouco, né, eu dou uma ideia de como se faz. E as técnicas de imagem, que também nos propicia informações adicionais sobre o sistema, de modo que nós não apenas detectamos essas espécies correlacionando o sinal, mas conseguimos enxergar a imagem de onde essas espécies são formadas e onde elas vão alcançar o detetor. E a partir daí nós podemos ter informações muito importantes sobre os vetores de projeção, né, de como as moléculas são formadas, ionizadas, dissociadas, e a partir daí a gente tem uma informação adicional para nos auxiliar no entendimento desses processos complexos. Temos também técnicas de multicorrelação. Então, isso aqui, por exemplo, tem mais de um íon formado de uma certa espécie, né, ou tem inicialmente uma espécie multiplamente carregada, que num tempo muito curto, né, com um tempo de vida muito curto, ela se dissocia em outros pedaços, e você, em princípio, pode não estar sendo capaz de detectar a sua espécie multiplamente carregada, porque tem um tempo de vida muito curto. Entretanto, se você conseguir analisar as espécies subsequentes à formação dela, você consegue retornar no tempo e entender de onde essas espécies foram formadas, qual foi a espécie multiplamente carregada que foi formada e entender a sua dinâmica. Então, a gente tem uma forma de participar do filme De Volta para o Futuro ou De Volta para o Passado, né, utilizando espectroscopia eletrônica. Correlacionado a isso, diversas outras técnicas, né, fotoelétrons, né, espectroscopia de fotoelétrons, de novo, no seu modo de alta resolução, né, nós precisamos, em muitos casos, ter, né, uma acurácia muito grande na determinação dos nossos estados eletrônicos, porque nós queremos, além de entender, né, a espectroscopia, a dinâmica do processo, nós também queremos ter meios de entender a termoquímica do processo, ou seja, a energética do processo. Então, se você tiver a capacidade de determinar as suas propriedades com o máximo de acurácia possível, e nessas técnicas de alta resolução você atinge, né, limites espetaculares de resolução e acurácia, né, permite que você extraia informações muito valiosas da sua matéria em estudo. Bom, e aí nós temos diversas outras técnicas que são correlacionadas, os resultados obtidos por meio delas vão se adicionando ao conjunto de informações que a gente vai obtendo, e com isso a gente tem uma capacidade muito maior e melhor de enxergar e entender como que os processos estão acontecendo e qual é a sua dinâmica, qual é a sua energética, etc, etc. Bom, nessa figura eu mostro um setup geral de um instrumento, e isso aí pode valer para três daquelas técnicas que eu falei anteriormente. Então, basicamente, o que que a gente faz? Nós queremos trabalhar com moléculas em fase gasosa, ou seja, eu quero estudar uma molécula livre no espaço, interagir radiação com ela e tentar entender como que, com o uso dessa radiação que eu tenho total controle sobre qual é o comprimento de onda que ela está carregando para interagir com a amostra, como que essa interação vai levar a um aumento de energia interna do meu sistema e como que essa energia interna vai ser distribuída entre os possíveis graus de liberdade do nosso sistema. Certo? Então, para fazer isso, se você tiver meios de correlacionar diferentes técnicas, você será capaz de obter diferentes pedaços de informação que serão valiosos para a sua análise depois. Então, aqui na prática eu tenho, isso tudo está em ambiente de ultra alto vácuo. Aqui nós temos a nossa região de interação. Então, nós temos um feixe supersônico de amostra em fase gasosa, muito bem colimado, né, que vai passar no centro, na origem
do nosso espectrômetro, no ponto 000, digamos assim. E, perpendicularmente, nós vamos fazê-la interagir, né, com radiação, que nós também temos total controle, pode ir desde o ultravioleta até raio-x, conforme seja o interesse. Diferentes comprimentos de onda da radiação vão te levar a ter possibilidade de acessar diferentes graus de liberdade eletrônicos do seu sistema. Logo, você será capaz de enxergar diferentes processos que estão escondidos lá no seu sistema e de forma controlada, se você puder fazer assim. E aqui o que a gente faz? Se nós temos radiação ionizante de comprimento de onda suficiente para acoplar, né, com estados eletrônicos da nossa matéria, esta pode absorver o fóton e, por exemplo, ser excitado para um estado bastante elevado, digamos um estado de Rydberg, muito próximo do limiar de dissociação, certo? Se você fizer isso, qualquer perturbação adicional no seu sistema ou qualquer quantidade de energia adicional, se você está muito próximo do limiar de dissociação, né, se você aumentar algo que seja na sua energia, você já tem energia suficiente para não apenas excitar, mas ionizar, né, a sua molécula. E aí, você busca fazer o quê? Se ionizou, elétron foi ejetado. O que a gente faz? Coleta esse cara. E esses elétrons, né, sofrem um efeito de campo de potencial aqui, que extrai partículas negativamente carregadas para esse sentido e partículas positivamente carregadas lá para cima. Então, o que a gente faz? Tenta coletar todos os elétrons, tenta coletar se um elétron foi ejetado, fatalmente um íon foi formado, certo? Então, a gente vai buscar coletar essas espécies e, a partir de uma eletrônica de alta resposta, né, uma eletrônica rápida, nós podemos correlacionar esses sinais de elétron com os sinais dos meus íons formados. A partir do tempo que essas espécies levam para serem detectados e a correlação desses tempos, a resposta final será um espectro, que a gente chama de espectro de coincidência elétron-íon, porque a gente está coincidindo o sinal gerado por um elétron, que tem um pulso com uma cara específica, e a gente faz a nossa eletrônica reconhecer aquele pulso e dizer, isso é um elétron. Quando bater um cara desse aqui, você abre uma chamada para uma janela de tempo, e toda vez que sinais vindo dessas espécies aqui, você faz cada uma delas atingindo o detetor, elas levam à formação de um pulso e a gente enxerga aquele pulso. Então, correlacionando isso, no final das contas, a gente tem, né, um espectro de tempo de voo. Como todas as dimensões do nosso sistema são previamente definidas, do nossa ciência, então nós temos, né, de uma forma muito fácil, como transformar, né, nosso domínio de tempo de voo no domínio de relação massa sobre carga, ou seja, nós temos um espectro de massa no final das contas, certo? Essa seria a versão, né, geral, convencional dessa técnica. O que você pode fazer além disso? Né? Você pode acoplar, por exemplo, um medidor de fótons, além de olhar para os elétrons, além de olhar para os íons, você olha para os fótons. Você tem todas as informações do seu sistema. Se você souber correlacionar adequadamente, ponto para você, mais informações escondidas no seu sistema poderão ser desvendadas. Mas você pode ir além, né? Você pode, por exemplo, dizer, olha, eu não quero que qualquer elétron que seja formado aqui com qualquer energia, né, interna seja detectado, porque no final das contas você fica com uma distribuição, né, de elétrons com diferentes energias, né? E se você correlacionar uma distribuição de elétrons com diferentes energias com os íons que são formados em detrimento, né, em função desse processo inicial, essa mesma figura vai se transportar para as figuras dos seus íons. Ou seja, você vai ter uma incerteza, né, sobre os processos iônicos, e essa incerteza vai te levar a uma acurácia mais pobre, né, nas energias que você vai obter para cada um dos processos, né, que você venha a olhar. Então, uma forma inteligente de resolver isso aqui, e mesmo nessa condição geral, você consegue espectros e consegue determinar dinâmica, né, com acurácias muito superiores a qualquer processo químico convencional, certo? Termoquímico, termodinâmico.
mesmo assim você já consegue, né, ter informação sobre o seu sistema, né, de forma muito mais competitiva do que técnicas convencionais. Mas você pode ir muito além disso, né? Se você então buscar detectar apenas elétrons que têm energia zero, se você for capaz de fazer isso, esse sinal de correlação com seus íons vai te dar uma figura que é o seguinte: você entra com um fóton, com certo comprimento de onda, isso você controla, ele é absorvido pela nossa molécula, a nossa molécula, ao absorver, pode ser ionizada, gera um elétron, e eu analiso apenas aqueles processos onde o elétron saiu com energia praticamente zero. Ou seja, toda a energia do fóton foi para onde? Virou energia interna do seu íon. Aí a sua equação vai bater. Você não fica com uma incógnita no sistema, que seria uma larga distribuição, né, de energia dos elétrons ejetados. Agora, você não tem essa distribuição. Você tem simplesmente toda a energia depositada na forma de energia interna do seu sistema, que vai ser distribuída estatisticamente entre os graus de liberdade permitidos, e o resultado é que sua conta vai bater e você consegue determinar a dinâmica do seu sistema e, melhor do que isso, a energética do seu sistema com acurácia muito superior. Bom, diversas variações desse sistema, né, podem ser feitas. Aqui eu tenho dois desenhos de sistemas que eu ajudei a construir e desenvolver lá nos Estados Unidos, né? Um espectrômetro linear. Isso aqui a gente usa para qualquer tipo de molécula cujos processos de associação são rápidos, né? E que não necessitam de uma altíssima resolução espacial, né, de dispersão espacial das suas espécies, para que a gente consiga separar, né, as espécies muito próximas umas das outras. Né? E uma outra configuração que é usada no caso de moléculas ou moléculas muito grandes, que têm muitos estados que podem ser acessados com diferença de energia muito pequena, e também moléculas grandes que sofrem um grau de fragmentação muito grande, e a depender da energia interna que é depositada nesse processo, você pode ter alargamentos de linha e não ser capaz de separar, né, linhas de duas espécies, por exemplo, de uma unidade de massa de diferença. Certo? Então, nesse caso, e também para processos de dissociação lenta, né, onde podemos encontrar figuras de espécies metaestáveis. Em vez de você ter um pico bonitinho para a espécie no seu espectro, que você tem uma distribuição que tem uma cauda bem longa e que pode mascarar resultados de outras espécies naquela região. Então, para resolver esse problema e estudar a dinâmica desses casos mais complexos, a gente usa um sistema do tipo reflectron, né, onde nós não temos apenas uma região de tempo de voo, mas temos duas regiões de tempo de voo. Assim, a gente aumenta drasticamente o tempo com o qual essas espécies vão estar viajando no espaço, nós temos mais um efeito de separação espacial nessa região, e com isso a gente melhora drasticamente a resolução espacial, né, do nosso sistema. Bom, aqui já existe um outro instrumento para olhar coisas correlatas, né? Que é, no caso do espectrômetro anterior, nós podemos, no mesmo processo ou numa mesma aquisição, né, obter todo o espectro integrado. Ou seja, todas as espécies formadas para uma determinada energia, se forem formadas, eu detecto todo mundo, faço a coincidência dos sinais e eu posso ter lá todos os fragmentos iônicos de uma vez só. Neste caso aqui, eu uso um espectrômetro magnético, onde nós conseguimos separar cada evento um do outro. Ou seja, né, nós temos a nossa amostra entrando aqui, irradiamos essa célula de gás com nosso fóton. Normalmente a gente usa esse sistema lá nos Estados Unidos para processos de camada interna, altas energias, raio-x. A gente faz interagir, os íons são formados, passam por essa região e, ao chegar aqui no meu espectrômetro magnético, eu faço com que as trajetórias dos íons sejam moldadas em função do campo magnético aplicado nesse instrumento. Quer dizer que eu vou varrendo, vou variando o campo magnético. Quando o campo magnético se acoplar, né, com um vetor de momento, né, de deslocamento de um certo íon, você vai conseguir fazer com que aquele íon sofra exatamente a trajetória que você quer e seja detectado. Qualquer outro íon com relação massa-carga diferente desse, fatalmente vai se perder no caminho e colidir com as paredes e não será detectado. Então, desta forma, a gente pode varrer
fragmento a fragmento, ou seja, a gente pode fazer por partes o que a gente fez de forma total no outro caso. Aí você pode perguntar, mas qual é a função disso aí? A função é que você pode ter um controle, né, total de cada fragmento que você está fazendo, se fazendo ver, né, ou tentando enxergar, e tem informação adicional. Uma outra vantagem desse sistema é que a gente pode facilmente, simplesmente, trocar as polaridades do seu sistema. Então, isso aqui me permite determinar todas as espécies positivamente carregadas. Se eu simplesmente inverter a polaridade, eu posso fazer esse sistema deixar passar somente espécies negativamente carregadas. Então, com isso, a gente é capaz de determinar espectros para cátions e também para ânions. Algo que no outro sistema a gente não pode, porque o sinal das espécies negativamente carregadas fica travado no sinal dos elétrons, certo? E as espécies iônicas, aniônicas, que eventualmente sejam formadas e detectadas, simplesmente são filtradas por nossa eletrônica, a gente não tem acesso. Porque, caso contrário, não teria como correlacionar o sinal de duas espécies, né, que não tem uma correlação, né, nos detetores. Eles batem no mesmo detetor e aí, quem é quem? Certo? Com essa técnica você não consegue. Então, esta técnica nos permite fazer algo em adição ao que a gente já pode. Bom, aqui nós temos um outro sistema também, isso aqui já é um projeto bem mais novo, em cooperação com o pessoal lá da França. Os primeiros experimentos começaram a ser feitos agora, né, e os experimentos que eu deverei estar participando estão previstos para o primeiro semestre do ano que vem, onde eu ficaria um semestre inteiro lá na Universidade de Paris e no Laboratório Soleil. Aqui, a ideia é o quê? É dar, de novo, mais um passo à frente, né, no desenvolvimento de instrumentação, desenvolvimento de tecnologia, para sermos capazes de enxergar mais e melhor sobre as propriedades que estão escondidas lá no seu sistema molecular e muitas vezes simplesmente passa batido por aquelas informações, seja porque você não tem resolução em energia, seja porque você não tem resolução espacial, você não tem resolução em massa, etc, etc. Num conjunto de fatores que inviabilizam que certas informações sejam observadas. Nesse caso aqui, a ideia é fazer o quê? Temos de novo um espectrômetro com tempo de voo duplo, né, onde detectamos todos os íons, todos os elétrons. A diferença é que agora eu sou capaz de determinar não só quem são e aonde e como são detectados, né, mas aonde eles foram detectados. Então, esses aqui são detetores sensíveis à posição, então qualquer que seja a espécie gerada vai ser detectada e mais do que isso, as posições relativas de impacto de cada uma dessas espécies eu vou gravar. E depois, a partir da análise dos vetores de momento de como cada partícula é gerada e como ela atinge o detetor, eu consigo informações muito valiosas para auxiliar, né, no estudo da dinâmica de como que cada um desses processos aconteceu. Certo? Então, vejam, isso aí, né, é basicamente a busca incessante, né, por desenvolvimento de instrumentação que nos torne mais capazes de enxergar informações que normalmente estão muito escondidas dentro do seu sistema molecular e que para técnicas convencionais você simplesmente é absolutamente cego para essas informações e são informações vitais sobre a estrutura eletrônica, né, da sua amostra e a estrutura eletrônica define em tese todas as outras propriedades moleculares. Bom, então a maioria desses trabalhos são feitos em laboratórios do tipo síncrotron. Felizmente para nós dispomos de um laboratório desse aqui no Brasil, já mais de 20 anos, em operação desde 97, não é isso, Lúcio? 97, né? Então, eu comecei a frequentar esse laboratório em início de 99, ou seja, logo um ano depois da sua construção. Então, eu tenho uma história, né, de muito tempo com esse laboratório, praticamente nasci junto, né, com esse laboratório, mas não é o único, então muitos dos experimentos que eu faço do meu grupo, dos meus alunos, são feitos nesse laboratório. Nós vamos lá 2, 3, 4 vezes por ano, fazemos medidas uma semana inteira, 2 semanas inteiras, 24 horas por dia, full time, e a partir daí voltamos para casa e vamos sentar na bancada e entender todo o conjunto de dados que a gente pode obter. Então, todas aquelas técnicas, elas são utilizadas e adaptáveis para laboratórios
dessas características e são normalmente feitos dessa forma, mas não é o único lugar onde eu tenho trabalhado, né? Eu tenho mantido projetos meus ou de cooperação, né, com esses outros laboratórios Synchrotron, Berkeley na Califórnia, Berlim na Alemanha e no sul de Paris, Soleil. E a partir, né, desses diversos projetos, utilizando o que cada laboratório tem de melhor ou mais conveniente para nos fornecer em termos de características, né, de como que eles podem nos fornecer a radiação de nosso interesse, né, então os projetos são escritos com foco em tentar extrair o máximo que a nossa instrumentação, né, que a capacidade dos laboratórios tem para nos fornecer. Dessa forma, a gente consegue estar mantendo, né, o nosso nível de trabalho no nível mais competitivo, a nível internacional, que dá para se ter, mesmo, né, com todas as dificuldades que todos os pesquisadores do Brasil sabem, né, para desbravar ciência aqui na nossa querida Terra. Bom, aliado a todos esses métodos, nós precisamos do auxílio da teoria, certo? Sem os fundamentos, você não tem como dar um passo a nível de ciência de alto nível, certo? Então, como eu costumo também falar para os meus alunos, né, em sala de aula, eles vão lá, vem espectroscopia, puxa, disciplina pesada, mecânica quântica para tudo quanto é lado e tal, barra pesada, muita conta para fazer. Eu só falo, olha, quer um exemplo? Toma aqui um espectro. Coloca um espectro na lousa, bonito, alta resolução, perfeito, seja um espectro eletrônico, seja um espectro vibracional, um rotacional, etc. Né? Entrega para eles. Se eu te entregar esse espectro aqui, maravilhoso, feito por, né, um dos melhores grupos de pesquisa do planeta nisso aqui, me extrai alguma informação sobre isso. Você tem 5 minutos para fazer. Aquele silêncio. E aí, a única coisa que eu posso falar é: não importa que você tenha tecnologia, se você não tiver fundamento em termos de conhecimento básico, você não dá um passo. Não importa com quem você trabalhe, né, e quanta sorte você tenha, né, no seu caminho. Uma hora vai chegar ao momento que você precisa dizer: e agora? O que que eu sei de ciências? O que que eu sei de química? O que que eu sei de físico-química? O que que eu sei de espectroscopia? E aí não tem como mentir, certo? Se você não tem esse conhecimento, você não dá um passo, embora você possa ter o melhor dado científico, né, da história na sua mão. Você vai fazer o que com ele? Rasga e joga no lixo, certo? Então, isso aí vale para todos os alunos aí que às vezes acham aquelas disciplinas de pós-graduação pesadas demais e tal. Não tem jeito. Se você não fizer o dever de casa, não vai cair nada de presente na sua mão. E mesmo se cair, você não vai ter capacidade de enxergar que aquilo é um presente, certo? Então, fica esse recado. Então, do ponto de vista teórico, nós usamos, né, em cooperação com grupos de pesquisa, principalmente de fora do Brasil, infelizmente, né, mantenho colaboração já de uma década com um importante grupo de Madrid, que faz, né, junto com a gente boa parte dos cálculos, e uma parte do meu grupo também, né, eu coloco para desenvolver metodologias usando pacotes computacionais como Gaussian, etc., né, para nos auxiliar na interpretação dos nossos dados. Porque se você tem um dado muito bom na sua frente, você tem o conhecimento de fundamento de espectroscopia e espectrometria na sua mão, muitas vezes, para validar tudo isso que você tem, você precisa utilizar métodos teóricos devidamente, né, aceitos na comunidade, certo? Então, nós buscamos fazer isso e não dar como dissociar, né, uma boa pesquisa experimental de uma boa análise a nível teórico. Não tem como separar, e quem disser que, ah, eu sou um grande experimentalista e só isso basta, duvido, certo? Ou eu sou um grande teórico e para mim isso basta. Se ele não tiver conhecimento nenhum sobre experimento, ele vai validar suas teorias com o quê? Certo? Não existe nenhum manual do céu dizendo que um modelo teórico é validado sem nenhuma prova. Então, a gente precisa de teoria e a gente usa, né, essas diversas técnicas sempre que requerido. Bom, então, eu não vou me alongar, né, nos processos especificamente, mas na prática, tudo isso que eu falei para vocês nos permite estudar a fundo, a nível eletrônico, as nossas moléculas, certo? Seja elas quais forem. Nosso foco inicial é tentar estudar essas moléculas isoladas, ou seja, em fase
gasosa ou fase de vapor. E, com isso, a gente vai usar todas as ferramentas disponíveis para brincar com isso aqui. Então, eu tenho minha molécula e sua estrutura eletrônica, eu quero ser capaz de acessar qualquer um desses estados, se permitidos, né, de uma molécula. E mais do que isso, ao acessar todos esses estados, eu passo a entender a estrutura eletrônica dessa molécula. Após entender a estrutura eletrônica dessa molécula, você passa a ter a possibilidade de interagir com ela e alterar a sua estrutura eletrônica conforme seja conveniente, porque nós temos a ferramenta para tirar qualquer elétron, em princípio, de qualquer lugar, desde que seja permitido, né, pelas diversas regras de seleção da natureza, etc., né, e mandar esses elétrons para qualquer outro lugar e, a partir daí, olhar para os produtos e ver o que aconteceu, como aconteceu, com que energética, com que dinâmica, etc. Então, esse é o nosso foco, tanto para processos em camadas de valência, quanto para processos que aí têm uma química, uma física totalmente diferente, para processos a nível de camada interna, certo? Então, esses processos aqui são muito seletivos porque você está excitando ou ionizando elétrons que não estão dispostos em torno da molécula como um todo, mas sim muito localizados em regiões de densidade e probabilidade em torno de um raio muito pequeno, em torno de um certo núcleo, ou seja, numa certa posição específica da molécula. Então, você pode, se feito adequadamente, usar a sua radiação como sendo uma tesoura molecular, uma tesoura eletrônica, onde você é capaz de recortar certos pedaços internos da estrutura eletrônica da sua molécula e depois vai buscar entender o que você causou, qual o grau de interação que você teve com o seu sistema, e a partir daí você pode, em muitos casos, descobrir diversas rotas seletivas de preparar estados muito importantes da sua matéria que seriam absolutamente impossíveis por técnicas de reação convencional e que por espectroscopia você consegue de forma muito seletiva e acurada a prepará-los. Bom, aqui eu vou passar muito rápido, então isso que eu falei é basicamente ser capaz de olhar para esses diagramas de energia potencial, lembrando que a gente está trabalhando com moléculas, então você pode pensar, pô, mas o que é que essa figura bidimensional tem a ver? Se você é capaz de excitar seletivamente os processos eletrônicos, significa que a cada transição que você está acessando, você tem basicamente uma coordenada de reação no seu sistema. Então todas as outras, para efeito dessa sua interação, não causa nenhuma perturbação para o seu potencial. Então realmente você pode ter tantos quantos você queira ter em termos de dos processos internos eletrônicos, você pode acessar cada grau de liberdade em separado e se você for fazer os cálculos ou a nível experimental, você realmente vai ver que você tem superfícies, diversas N superfícies potencial, que você pode simplesmente deslocar em termos de cada um dos graus de liberdade que você efetivamente está atuando no sistema. Então, toda essa análise aqui é totalmente factível, não apenas para uma diatômica, mas para qualquer molécula. E a gente busca ter essa ferramenta, nós temos total controle, nós queremos estudar as propriedades internas do meu sistema molecular e, a partir daí, nós obtemos informações que podem ser correlacionadas, como a forma com a qual essa energia que nós estamos dando do sistema se transforma em energia interna e como que essa energia interna se distribui estatisticamente entre todos os possíveis graus de liberdade do seu sistema. Ao fazer isso, você, aí sim, tem meios de interagir com a sua amostra e não só conhecer, como, em alguns casos, também manipular, certo? Então, essa que é a ideia e tentar fazer isso da forma mais acurada possível. Com essas técnicas de alta resolução, nós podemos virtualmente estar transitando em torno dessas curvas de energia potencial com muita acurácia determinar a fração de cada espécie a cada instante ou a cada energia do fóton que você tem um total domínio, certo? Então você pode controlar a formação ou destruição, se você olhar do ponto de vista oposto, de como que o seu sistema molecular vai reagir após a interação com a radiação, que, repito, você tem total controle sobre ela. Então, essa é a nossa ideia, com isso a gente é capaz de estudar, de correlacionar os processos que a gente enxerga a nível espectroscópico e as entidades que nós temos domínio
né, em detectá-las com bastante acurácia, e a partir daí nós podemos extrair informações mais relacionadas à química, como por exemplo, né, a termoquímica, de uma forma extremamente acurada, né, para diversos processos. Do ponto de vista fundamental de físico-química, né, nós podemos estudar então diversos processos que podem acontecer, né, com ou sem barreira, né, processos de reações são muito rápidos, facilmente você rompe uma certa ligação, outros que acontecem com barreira de potencial, outros que acontecem com tunelamento, e aí, a partir destas observações experimentais, nós também vamos usar todos os meios teóricos para validar, né, o que a gente está observando, né, para ter uma garantia de que a nossa análise realmente faz sentido a nível químico, a nível de mecânica quântica. Então, a gente pode, com essas técnicas, tratar qualquer tipo de molécula, observar os diversos tipos de reação, sejam elas do tipo paralelo, sejam elas sequenciais, seja um processo de isomerização, que acontece com barreira, sem barreira, com tunelamento, sem tunelamento, ou seja, todos os princípios de mecânica quântica, né, de físico-química que vocês aprenderam nessas disciplinas que muitos acham barra pesada demais na pós-graduação, todos eles vão ser resgatados e você, né, ao olhar isso e precisar usar, você realmente vai dar o braço a torcer e dizer: professora Graciela pegou pesado comigo na disciplina, mas realmente, né, fazia sentido e precisava que você passasse, né, por isso. Então, é muito importante a gente ter sempre isso em mente ao fazer qualquer coisa a nível científico. Então, aqui eu só passo por alguns resultados. Aqui é um espectro de fotoelétrons de alta resolução. Isso aqui, né, você está olhando os primeiros estados vibracionais do primeiro estado, né, eletrônico, do acetileno, né? E vejam a nossa capacidade de separar a estrutura vibracional, uma resolução excelente da ordem de 10 a 15 milielectronvolts, né? Isso é muito, mas muito menor do que a acurácia química que você pode obter com qualquer técnica convencional de química, né? E se nós podemos enxergar a estrutura fina, né, eletrônica e vibracional de uma espécie, a gente pode imaginar que pode determinar as propriedades de fotoionização e fotodissociação também com acurácia muito elevada, e com isso ser capaz de obter os diversos diagramas de quebra de moléculas, quebra de ligações, e obter informações não apenas estruturais de quem são as espécies formadas, né, mas também a dinâmica de como os processos acontecem, processos muito rápidos, processos paralelos, processos sequenciais, e determinar suas energias com acurácias, né, extremamente elevadas para diversos sistemas moleculares. Então, com isso, né, só dar um exemplo rápido, esse foi um conjunto de dados que eu trabalhei e que eu achei interessante ao fuçar na literatura, né, para as diversas moléculas halogenadas que eu sempre tive interesse em trabalhar, que se você pegasse os dados, né, sobre as dissociações, os processos de fotoionização e fotodissociação de valência dessas espécies na literatura, e de quem eram as espécies iônicas formadas, sua dinâmica e as energias relacionadas a esses processos, os valores iam para qualquer coisa que você pode imaginar, com acurácias das mais ridículas que você pode imaginar, e já perdurava anos que estavam nas tabelas esses valores lá. Eu falei: pô, mas não é possível isso, né? Falei: tá bom. Dediquei um mês, peguei e comprei todas essas amostras, fiz na sequência uma atrás da outra, né, em dias consecutivos, e o resultado, né, foi essa tabela, onde eu parti do diclorometano, que é a única, até então, né, era a única das espécies que tinha, né, os seus processos de fotoionização relativamente bem descritos na literatura, né, os valores de calor de formação dessas espécies, dessa espécie aqui, né, bastante satisfatório, né, determinado por três técnicas diferentes, bem estabelecido, com um erro pequeno. Falei: beleza, então eu vou ancorar esse cara, eu tenho o valor recomendado da literatura, só que todo o restante é uma nuvem negra. Os valores não batiam, se você faz uma conta termodinâmica simples, se todas essas espécies te levam aos mesmos produtos, não adianta, não importa se você começa daqui e vem para cá, ou começa daqui e vem para cá, isso aqui é um ciclo fechado. Esse cara é exatamente esse cara, certo? E teriam que bater, inclusive, a nível energético, no mesmo valor. E se você fazia isso com os resultados da literatura, passava de 300 milielectronvolts ou até 400 milielectronvolts, né, os valores que você tinha, né, de discordância, né, ao fazer isso. Depois de ser feito,
né, foi possível determinar os calores de formação e as energias de dissociação de todas essas espécies e, ao começar aqui e terminar aqui, em dias completamente distintos, em, né, experimentos completamente distintos, eu consegui fechar, né, esse ciclo dentro de 30 milielétronvolts. Ou seja, dados completamente distintos para moléculas totalmente distintas que levavam ao mesmo produto. E ainda assim, se fechou o ciclo termodinâmico, onde se você computar, vem daqui, daqui vem para aqui, daqui vem para aqui, daqui volta para lá e fecha e volta para o mesmo caminho, tem que bater, certo? Senão a gente não está falando de física, a gente está falando de química, certo? E de fato, bateu, esses resultados foram publicados e os valores logo 6 meses depois já passaram a ser a nova referência internacional de termoquímica para todas essas espécies. Né? Então, algo que a gente fica contente de poder contribuir com a ciência, que por mais evoluída que ela já seja, por onde você olha, você vê brechas muito importantes que você pode atuar no sentido de colocar o seu nome lá, de melhorar o que está feito. Então, isso foi feito para diversos tipos de compostos, né? Esse tipo de metodologia, e aí a termoquímica de diversas espécies até então inexistentes na literatura ou com valores totalmente sem sentido na literatura, passaram a ser resolvidos, né, dentro de uma acurácia extremamente competitiva, 20, 30, 40 milielétronvolts, né, o que é algo que é imbatível por qualquer técnica convencional de química que você pode obter. Então, isso aí, se alguém for melhorar, obviamente pode se melhorar. Se você usa técnicas de imagem, né, você consegue fazer tudo isso e ainda correlacionar as posições. Então, qualquer informação que os seus momentos de deslocamento de cada íon no espaço te der, vai te auxiliar a te dizer, né, como que as curvas de dissociação aconteceram e melhorar ainda o perfil das suas curvas de dissociação até o limite, se aproximando das larguras naturais de linha, que essa aí você não tem como competir, nem brigar, nem melhorar. É o máximo que você pode conseguir, certo? Então, essas técnicas permitem que você faça bastante e muito, de forma muito acurada, né, no seu estudo de moléculas. Bom, como eu falei de biomoléculas, já estou estourando o tempo, né? Só para finalizar, né, aqui nós temos diversos estudos de biomoléculas, onde nós estudamos a fotodissociação dessas espécies, tentamos correlacionar, né, os produtos formados com outras biomoléculas e com precursores da vida que se observa, né, em estrelas, etc. Né, e nossos resultados são muito interessantes. Vale a pena, quem tiver interesse, dar uma olhada. Então, a instrumentação, né, nós podemos ajudar também o grupo do laboratório a desenvolver metodologias mais adequadas para as linhas de luz que a gente trabalhava lá e tal. E aí vai, né, eu não vou passar nisso, só para fechar. O meu grupo na UFABC é composto, né, por 4 professores. Eu sou o coordenador desse grupo e todos eles são da área de espectroscopia, cada um deles com foco distinto, né? Eu, espectroscopia eletrônica, moléculas, termoquímica, etc. Professor Reinaldo Cavasso com a parte de lasers, principalmente, espectroscopia eletrônica. Professor Herculano com a espectroscopia Raman e vibracional. E o professor Luciano com a parte de informação quântica, etc. Então, nosso laboratório está em fase de montagem. A gente recebeu, depois de muita luta, o ano passado, nosso espaço de laboratório. E agora a gente está trabalhando firmemente para consolidar as nossas pesquisas, não só fora, nos diversos laboratórios a gente mantém trabalho, mas dentro também, e formar nossos alunos. Bom, então, para fechar, as diversas cooperações científicas, não dá para se trabalhar sozinho a todo instante, né? A gente precisa trabalhar sozinho em vários instantes, mas nós precisamos ter cooperações diversas e, né, eu mantenho as cooperações em diversos laboratórios, aqui e principalmente fora do país, para tocar essas diversas pesquisas. Bom, com isso, eu concluo, de novo agradeço o convite, para mim é um prazer estar de volta ao UFRJ, um lugar que realmente, né, eu me sinto em casa, né, e que faz parte da minha história, né, sem dúvida. Obrigado, boa tarde.